Cresça, Zubu. Cresça. Mas a gente não sabe como fazer isso. Eu sei, mas a gente vai ter que aprender de algum jeito. Mas um bebê humano? A gente sabe cuidar de todos os tipos de animais, mas um bebê humano? Acho que vamos precisar de uma mãozinha com este bebê. Querem ajudar a gente a cuidar do nosso amigo bebê? Legal. Por que a gente não começa colocando o bebê bem aqui? Vamos colocá-lo no cesto. Legal. Vamos colocar alguma coisa embaixo da cabeça dele, que tal? Pronto, perfeito. Muito bem, e agora? Vamos precisar de muita ajuda para cuidar dele. Zubu Mafu! Zubu! Zubu Mafu! Zubu! Oi, Zubu! Como vai, amigão? Entre, Zubu! Que saltos enormes! Quem sabe? Você parece estar maior. Parece, não é mesmo? Você cresceu mais um pouco? Acho que isso é um sim. Sabe, os lêmures como o Zubu são mais altos do que pensamos. O Zubu geralmente fica com as pernas dobradas, prontas para saltar. Mas quando ele estica, aí percebemos o quanto elas são compridas. Mas vocês conhecem o Zubu. Ele não vai nos dizer o quanto cresceu se não comer um lanche. Então, hora do lanche do lêmure. Brócolis, um dos favoritos do Zubu. Parecem arvorezinhas. Isso, aqui está. Vamos ver se o Zubu consegue comer tudo para crescer mais ainda. Eu acho que ele consegue. Desculpem, Zubu Mafu! Dois. O quê, Zubu? Dois. Dois? É, dois. Dois grãos de bico. Estou dois grãos de bico maior. Dois grãos de bico. Isso é muito bom, hein, Zubu? Uhum. E já que você é uma máquina de crescer, pode nos ajudar a cuidar deste bebê? Oh, manga de zika! Um bebê humano! É claro que eu ajudo. Vai ser fácil, fácil, fácil. Eu não tenho tanta certeza, Zubu. Mas vocês cuidam de bebês o tempo todo, rapazes. Bebês onças... Bebês coatis e bebês ursos. Será que é diferente? Eu acho que ele tem razão. É, ele tem razão. É, e o animal que estava vindo pra cá, ele pode nos ajudar. Quem pode ser? Quem pode ser? Esse animal que acabei de ver. Essa charada vamos resolver. Puxa, ele tem duas orelhas enormes e elas parecem folhas enormes, peludas e marrons. Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Manga de Ska! Manga de Ska, tente adivinhar! Ele tem a cauda bem comprida e duas pernas pra saltar! Ahá, ahá, urra! Ahá, ahá, urra! Quem pode ser esse animal que acabei de ver? Orelhudo e saltador. Já sabem quem ele é? Vamos ver. Pernas poderosas. Orelhas grandes e uma comprida cauda. Ele pula, não anda. É claro, um filhote de canguru vermelho. Ei, hey, oi, amigão. Como vai você? Manga de Zika, o animal misterioso está aqui. É um filhote de canguru vermelho e ele tem uns 10 meses de idade. Isso quer dizer que ele é um pouco mais novo que esse bebê humano. Uma das coisas incríveis sobre o canguru é que ele mexe as duas patas traseiras ao mesmo tempo. Ele não consegue mexer uma de cada vez, elas sempre se movem ao mesmo tempo. Vejam como as orelhas do canguru giram, captando todos os sons. As orelhas do canguru são tão sensíveis que ele é capaz de ouvir uma tempestade a 30 quilômetros de distância. Ouça, ele ouviu alguma coisa. É, agora ele está ouvindo um bebê humano. Parece que ele vai dizer oi pro bebê. Ei, pessoal, eu tive uma ótima ideia. Bebê 1 e bebê 2. Vamos crescer todos juntos, certo? Certo. Então temos três criaturas que querem crescer fortes e saudáveis. Uhum. Um lêmure. É que sou eu? Mais um. Eu acho que eu vou chamar você de Pezão. E um bebê humano. Eu vou dar um nome pra você também. Eu já sei. Que som é esse que você faz? Oh, é uma risadinha. Isso mesmo. Eu vou chamar você de Risonho. Risonho? É. Mas ele já tem um nome, Zubu. O nome dele é Xavier. Mas eu acho que Risonho é melhor porque é o som que ele faz. Eu acho que ele gosta quando eu o chamo assim. Oi, Risonho.
Que cheiro ele tem, Zubu? Cheira como um bebê risonho. E risonho, eu acho que você é que devia se chamar Pezão. Legal, está na hora de medir a altura de todos. Vamos começar com o canguru. Muito bem, amigão. Fique parado, isso. Consegui. Vamos ver. O canguru tem 65 centímetros de altura. Oh, muito bem, Pezão. Quanto será isso em grãos de bico? Chris, traz o bebê. Está pronto, Xavier? Então, vamos lá. Isso. Olá, Xavier. Toca aqui. Legal. É hora de ver a altura do Xavier. Vou medir desde o alto da cabeça. Bem aqui. Exatamente 60 centímetros. Oh, muito bem, risonho. Você é quase do tamanho do Pezão. Zubu, é a sua vez. Eu sou o próximo, certo? Já estou pronto. Legal, Zubu. Fica de pé. Vamos ver o quanto você mede. Isso. Nossa, você mede 69 centímetros e meio. Todos foram medidos. Agora vamos esperar e medir mais tarde para ver quem cresceu. Certo, vamos crescer. Mas lembre-se, animais diferentes crescem em ritmos diferentes. O elefante cresce bem devagar, como nós, humanos. Com 2 anos de idade, ele é da altura da barriga da mãe dele. E ainda é totalmente dependente dela. Mas um cachorrinho cresce muito rápido. Com 1 ano de idade, um cão já é considerado adulto. O bebê tá chorando. Ah, pronto, amiguinho, tá tudo bem. O que é que eu faço? Eu tive uma ideia. Tudo bem, amiguinho. Esse cara está com muita fome. Ah, ele também deve estar com fome. Você está com fome? É, eu sei que eu estou. Este lemur em crescimento merece um lanchinho. Isso mesmo, Zubu. Uma das coisas que toda criatura precisa para crescer é de uma boa alimentação. Eu disse um lanchinho, não um ataque. Uma coisa que ajuda todas as criaturas a crescer é a alimentação. Comer bons alimentos ajuda os animais a crescerem fortes e saudáveis. Ei, Martin, talvez o pessoal esteja com fome. O leite é um ótimo alimento. Lá vai, Chris, pega aí. Se quiser crescer, você precisa comer. Mangrão de sica, é hora de crescer. É, e o leite é a única coisa que estes bebês precisam comer. O leite tem tudo o que eles precisam para fazê-los crescer bastante. O bebê canguru toma leite até fazer 1 ano de idade. E o leite fica dentro da bolsa da mamãe canguru. Desculpem, legal, vamos começar a crescer agora mesmo. Ei, eu não estou crescendo depressa. Ei, rapazes! Olha a cabeça! Não. Eu preciso de alguma coisa para crescer mais depressa. Bem, eu acho que tem uma coisa. E o que é? Tem mesmo. O que é, rapazes? O quê? Para o laboratório! Oh, essa não. Por que eu perguntei? Umas ingredientes orgânicos. Coloca umas cenouras. Ei, não que acaba. Está com consistência e está indo muito bem. Você acha que esta fórmula orgânica de crescimento vai funcionar? Ah, eu não sei, mas sei que não vai fazer mal. É mesmo? Era isso que eu queria ouvir. Certa! A fórmula da crescimento está pronta. Zubu, fique em cima dos turbojets. Está bem. Pode jogar. Puxa, que legal! Eu estou sentindo que estou crescendo. Cresça, Zubu, cresça! Nada como uma fórmula dos irmãos Prato para fazer você crescer rapidinho. Cresça, Zubu, cresça! Puxa, eu estou crescendo mesmo, olhem só! Deu certo! Você está enorme! Isso só acontece aqui, na conexão animal. Eu queria que o escova de dentes me visse agora! Olha! O que está acontecendo comigo? Rapazes! Ele está encolhendo! Aconteceu o que eu temia. O spray de crescimento dura pouquíssimo tempo. Então, eu acho que eu vou ter que crescer naturalmente. É, eu acho que sim. Hã?
Oh-oh, alerta, bebê chorando. Vamos checar com o nosso conselheiro de novo. Uma soneca. O canguru costuma tirar uma soneca na bolsa da sua mãe. A bolsa da mãe canguru é um ótimo lugar para descansar e tirar um cochilo. É quentinho e seguro. Não, eu acho que é isso que o risonho quer, uma soneca. É claro, dormir é a segunda coisa que todos os bebês precisam para crescer. Não importa se você é um humano ou um leão, você precisa dormir bastante. Na verdade, um leão dorme de 17 a 19 horas por dia. Isso é soneca para chuchu. Dorme, risonho, você precisa dormir para crescer, é. Vá dormir, vá dormir, vá dormir, meu risonho. Descanse bem pra poder crescer e depois poder brincar, brincar, brincar. Ah! Oh, o pezão parece estar bem à vontade e o risonho também. Acho que eu vou ajudá-los a tirar uma soneca. Vou contar uma história lá da Zubulândia. Eu estava pulando por lá, pulando, pulando, saltando, saltando. Pulando, saltando, quando de repente eu dei de cara com o orelhudo. Ah, eu disse, olá, orelhudo. É, olha, Zubu, eu estou preocupado, muito preocupado. Mas o que aconteceu? Ah, eu não consigo achar as minhas irmãzinhas. Eu já procurei por toda parte. Nem os meus super sentidos conseguiram achá-las. Se a gente ficar mais alto que as árvores, vamos conseguir achá-las. É, mas nós não somos gigantes, Zubu. Mas nós vamos ser. Oi, Lemuri da Neve, você tem uma morola de gigante? Ah, oh, claro, Zubu, claro. Saindo uma morola de gigante, quer dizer, é descendo. Isso mesmo, lá vai, hein? Cuidado, hein? Cuidado. Cuidado. Tome uma pra você e uma pra mim. Aí nós comemos as amorolas de gigante e começamos a crescer e a crescer sem parar. Nós ficamos tão gigantes que conseguimos ver toda a Zubulândia. Olha, lá estão as minhas irmãzinhas, estão com a Phoebe. Agora, orelhudo, vamos comer uma amorola de encolher. Aí nós encolhemos até nosso tamanho e fomos para o laguinho da Phoebe. Encontrei vocês, obrigada. Não por isso, orelhudo, às vezes é legal crescer e ser gigante. É, foi isso. Bela história, Zubu. E o Xavier e o Pezão tiraram uma boa soneca. É, eles precisavam dormir um pouco para poder crescer. Mas não acho que eles cresceram. Espere para ver, Zubu. Pode parecer que eles não estão crescendo, mas estão. Vocês vão ver. Está bem, mas... E agora? Parece que o Pezão sabe como crescer saudável. Tem razão. A terceira coisa que ajuda os animais a crescer é se exercitar. Se você quiser crescer, precisa brincar, porque isso o coloca em movimento e fortalece seus músculos. Brincadeiras, descobrir coisas e aprender coisas novas também ajudam a sua mente a crescer. Ah, eu posso ajudar nisso. Eu sou muito brincalhão. Mãe, brinca de sica. Vamos crescer. Vamos pular como cangurus. Os cangurus saltam a uma velocidade de 16 a 25 km por hora. Mas quando estão com pressa, conseguem pular até 72 km por hora. Me sinto canguroso. E quanto a você? Me sinto diferente e eu não sou assim. Isso é muito estranho até pra mim. Só há uma coisa que eu consigo fazer. Me sinto canguroso. E quanto a você? Canguroso! Me sinto canguroso! Canguroso! Pulo e salto pra chuchu como um bebê canguru! Canguroso! Certo, rapazes, estou pronto para ser medido. Vamos ver se eu cresci mais. Certo, Zubu, encoste na parede. Não vale se esticar, hein? Isso. Não, mão grande sica. Eu cresci. Está parecendo que eu cresci um grão de bico e meio. Certo, agora é a vez do Xavier. Vamos lá, amiguinho. Vem aqui e vamos medir você. Puxa, eu acho que ele cresceu um grão de bico inteiro. Vem aqui. O pezão é o próximo. Eu já esqueci como é difícil medir um canguru. Legal, amigão, fique parado. Espera aí, pula por aqui. Ele está se divertindo fazendo isso. Eu nunca vou conseguir medi-lo. Espera, eu tive uma ideia.
Legal, vamos usar um truque. Um lanchinho para ele ficar quieto. Muito bem, agora eu vou conseguir medir. Ele está com 66 centímetros. Muito bem, por enquanto é só. Peraí. Ah, vejam só. O canguru também cresceu mais ou menos uns 2 grãos de bico. Não dá pra acreditar. Parece que dormir, comer e brincar ajuda o mesmo a crescer. É disso que todos precisam pra crescer. É. O Zubu tinha razão desde o começo. Todas as criaturas precisam das mesmas coisas para crescerem fortes e saudáveis. Então, cuidar de um bebê humano é, na verdade, tão fácil quanto cuidar de um bebê canguru. Eu acho que o Pezão foi mostrar pra mãe dele como ele cresceu. Oi, Martin. Oi, Chris. Ei, olá, Jennifer. Como vai? A gente se divertiu muito cuidando do seu irmão. Correu tudo bem. Até logo. Tchau, Zubu. Tchau, Xavier Risonho. Ele cresce bem depressa. Ele cresceu um grão de bico inteiro hoje. É como eu disse antes. Fazer um bebê crescer é fácil, fácil, fácil. Cuidado. Ataque. Abaixem. Não é um ataque. É o meu amigo Garrafiada. O Falcão Peregrino. Ah, você ainda está crescendo, Garrafiada? Não, não. Ele já é adulto, Zubu. As aves crescem muito rápido. Ele ficou assim em 1 ano e agora tem 15 anos. E ele nos trouxe uma mensagem dos ajudantes de animais. Oh, legal. Oi, irmão Scratch. Adivinha o que aconteceu? A nossa gata Mirtha teve gatinhos, mas não vão acreditar onde ela os colocou. Eu estava de pijama, indo pra cama, quando eu ouvi uns miadinhos. Mas eu não sabia de onde vinham. Olhei em vários lugares e abri um armário. A Mirtha tinha levado os gatinhos pra lá. Ela queria deixá-los num lugar seguro e escolheu o armário. A Mirtha é uma ótima mãe e ela vai ajudar seus gatinhos a crescerem saudáveis. A Amy é muito legal com os animais. Ah, é? Ela ajuda as criaturas a crescerem, assim como eu. Cresça, Amy! Cresça! É. Existem criaturas crescendo por todo o mundo. E como decidir que lugares visitar para ver outras criaturas crescendo, bem? Vamos deixar que esta rã decida. Ela quer que vocês fiquem em casa. Índia! Parece que lá vem viagem. Para o armário! Eles vão abrir o armário porque vão viajar. No armário estão as coisas que eles vão precisar. É uma grande aventura, ninguém sabe o que será. É uma grande aventura, vamos ver no que vai dar. Tchau, Zubu. Tchau, rapazes. Existem todos os tipos de criaturas crescendo nas florestas da Índia. E tudo o que precisamos fazer é tentar encontrá-las. Bebês elefantes, filhotes de tigre. Este lugar está cheio de criaturas em crescimento. Eu sei, todo mundo está crescendo. Você está bem, Chris? Eu acho que sim. Às vezes, alguns animais são mais fáceis de ver do que os galhos. Como esses macacos. Os langures, eles estão nas árvores. E também há langures aqui no chão. É uma família de langures. E parece que a família ganhou mais uma pessoa. Um bebê langure. Ele nasceu apenas há alguns dias, mas este macaquinho está crescendo rápido, com muita ajuda da sua mãe, é claro. Com esta idade, ele precisa da mãe para tudo. Este bebê langure é um pouco mais crescido. Ele deve ter uns 3 meses de idade. Ele ainda mama e está recebendo muito alimento e nutrientes do leite de sua mãe. Mas ele também está começando a comer alimento sólido. Ele aprende a fazer isso observando todos os movimentos da sua mãe e vendo o que ela come. Ele observa, vê o que ela come, como ela come e depois tenta fazer o mesmo sozinho. Vocês estão vendo um bebê macaco tentando comer um alimento diferente pela primeira vez. Mas eu acho que ele gosta mais do leite da mãe dele. Estes dois filhotes são bons amigos. Eles brincam juntos, correm juntos, fazem quase tudo juntos. Até escalar árvores. Este bebê langur está treinando, aprendendo a escalar árvores. Porque quando se é um langur, é preciso escalar quase todo dia.
Ei, Martin, vamos escalar como os langures? Legal! Martin, eu acho que eu estou um pouco crescido para subir nesses galhos. É, mas pessoal, continuem crescendo. Vamos voltar para a conexão animal. Será que o Zubu cresceu mais um grão de bico enquanto a gente estava fora? Vamos descobrir. Ah, oi, rapazes. Eu construí uma máquina nova enquanto vocês estavam viajando. Esta máquina deste cara vai me ajudar a crescer depressa. Zubu, não! Para, você não pode fazer isso. É perigoso. Zubu, você não pode querer se esticar para crescer. Não posso? Não! A única maneira de crescer é com alimento, descanso e exercícios. É isso aí. Obrigado, rapazes. Vocês têm razão. Eu queria mostrar pro Segura Firme o quanto eu tinha crescido. Segura Firme? É, ele está ali. Martin, veja. Saguis. Nossa, olha só como eles correm sem parar. É, e as mãozinhas deles se enroscam em volta dos galhos. É por isso que eu os chamei de Segura Firme e Pega Forte. Eles têm muito o que crescer para ficarem grandes como eu. Achei que eles podiam testar minha máquina nova. Eles são desse tamanho, Zubu. Os saguis são os menores macacos do mundo. Escutem. Os sons que eles fazem são parecidos com o pio dos pássaros, não é? Vejam as listras que eles têm nas costas e na cauda. Nossa, e eles têm pequenos tufos brancos nas orelhas. Vejam como eles se coçam. Eu nunca vi uma criatura se coçando tão rápido. É. Como são rápidos! Vocês viram os saguis arrancando pedaços da árvore? É porque eles estão tentando cavar um buraco na árvore para pegar a seiva que sai do tronco. Eles gostam de comer isso, como este sagui leãozinho está fazendo. Oh, e eles comem outra coisa? Eles comem alguns insetos e frutas, mas na maioria das vezes comem seiva das árvores. Grandes ou pequenas, todas as criaturas crescem no seu próprio ritmo. Sica, você tem razão. Eu gosto muito de ser menor do que vocês, rapazes. Por que, Zubu? Ora, porque sim. Porque aí eu posso me pendurar em vocês enquanto vocês pulam. Vamos pular como lêmures. Enquanto estamos pulando e saltando, eu vou contar uma história lá da Zubulândia. Legal. A gente estava pulando por lá, pulando, pulando. Foi uma bela história, amigão. Ah, obrigado. Zubu, está pronto para medirmos uma última vez? Claro. Fique em pé e reto. Outro grão de bico, Zubu. Ah, é mesmo? O Zubu tá crescendo como uma trepadeira. Grande Sica, estou crescendo. A gente está crescendo, certo? Segura firme. Esse animal nosso amigo é, desde o bumbum até o dedão do pé. E cada amigo que a gente conhece é diferente, a gente não esquece. Somos todos animais, somos muito especiais. Adoramos a visita até a vista. Nossos amigos são geniais, eles são incríveis, eles são demais. E pra falando terminar, como canguru! Comigo, faça de um animal o seu amigo! É! Bom, eu tenho que ir, rapazes, tenho mais o que crescer! Tchau, Zubu! Continue pulando! Oh, Chris, a gente não chegou a ver aquele porco asiático que tem barba. Porco barbado, é mesmo? É, vamos, nos vemos na próxima! Tchau! Oi, meu nome é Cameron e esse é o Tambor.